Crédit Immobilier Rio, depuis 18 ans, les meilleurs taux pour l'achat de votre habitation en région parisienne. Ilhavo é o ponto de partida dos ilhavos, que são sinônimo de gente destemida que dedica a sua vida ao mar e à pesca. O Museu Marítimo de Ilhavo conta a história deste povo e desta atividade em diversas vertentes. Nós neste momento estamos na sala principal do museu, dado que esta de facto é a coleção mais emblemática do museu, uma coleção que nos fala sobre a pesca do bacalhau à linha, feita por pescadores portugueses ou em navios, neste caso em veleiros, como esta réplica que nós temos aqui, semelhantes. E era uma pesca que era feita em dóris, de um só homem, portanto que são estes botes também que podemos aqui encontrar, em que, chegados aos bancos de pesca da Terra Nova e da Grenlândia, cada pescador ia a bordo do seu dóri pescar bacalhau à linha. Depois temos a sala da ria, onde o visitante poderá ver todas as embarcações da ria de Aveiro e onde de facto nós tratamos as fainas agromarítimas que eram que de facto eram desenvolvidas na ria de Aveiro. Temos a sala das conchas. O museu tem uma impressionante coleção de conchas que foi doada por um colecionador francês e, portanto, nós exibimos uma pequena amostra, mas que é representativa e, de facto, que tem uma beleza absolutamente extraordinária. Temos a Sala dos Mares, que é uma sala que foi renovada em outubro de 2012 e que é uma sala que fala sobre a identidade marítima dos ilhavos, ou seja, fala sobre a diáspora dos ilhavos. Para comemorar os 75 anos do museu, foi construído um aquário de bacalhaus, que são agora a grande atração do espaço. Neste tanque principal de 120 mil metros cúbicos de água, temos 33 bacalhaus. A maior parte vem da Noruega. Foram cedidos pelo aquário de Alessund, nosso parceiro nesta nossa aventura de construção de um aquário, e os outros vêm da Islândia. Os da Islândia são bacalhaus de cativeiro, são estes mais pequenos, de cor amarelada, enquanto que os outros, que foram apanhados em estado selvagem e foram transferidos diretamente aqui para o nosso aquário. Lançámos uma visita especial, mergulhador por um dia, onde o visitante é convidado a fazer uma visita geral ao museu. Chegado aqui ao aquário, tem um contacto com o tratador mergulhador, que além de lhe explicar o equipamento que vai usar no mergulho, vai-lhes também explicar todo o processo de limpeza, de manutenção e de alimentação. Por fim, entra no aquário e as pessoas acompanham a alimentação dos peixes. O museu tem também uma programação intensa ao nível de exposições temporárias. Atualmente, alberga uma parte da exposição Bacalhau, organizada pela Galeria Nuno Sacramento. Este projeto surge durante a Arte Lisboa de 2010, à conversa com o diretor da revista Arte.es, Fernando Galán, um crítico de arte espanhol, em que lançámos, digamos, numa tertúlia de um almoço, o desafio de fazer uma exposição com a temática do bacalhau, o símbolo português. E a partir daí começámos a trabalhar neste projeto sem pensar no aquário, sem pensar que este aquário de bacalhaus, tão bonito que aqui está, iria acontecer. A exposição foi-se desenrolando, fomos fazendo convites, fomos explicando a artistas internacionais o que é que era a faina maior, o que é que era esta coisa do bacalhau, muitos desconheciam. Os estrangeiros, não é? E começaram a surgir as obras e começaram a surgir peças bastante interessantes. Podem existir até vários conceitos. Depois, eu, entretanto, falei com algumas pessoas e já me vieram dizer, por exemplo, que a sopa de letras podia ser mais uma receita de bacalhau. Eu por acaso, não tinha pensado nisso. Para mim, a sopa de letras é um jogo, acaba por ser um jogo. O bacalhau serve de suporte a esse jogo. É uma forma de cativar as pessoas, de fazer com que elas circulem à volta do bacalhau
e encontra nessa sopa de letras as suas palavras. Esta exposição está a levantar muita curiosidade de muita gente, porque realmente o bacalhau é uma grande riqueza deste país, onde há centenas de anos vai-se explorado, e aqui esta peça demonstra precisamente isso, o dinheiro que envolve, a religiosidade, o próprio fragilidade dos navios quando iam para o bacalhau. E então tivemos um contacto recente com a Câmara de Santander, em Espanha, que vai acolher esta exposição em agosto. E estamos abertos à diáspora portuguesa, por esse mundo fora, que queira levar esta exposição, ou parte desta exposição, sei lá, à França, aos Estados Unidos, ao Canadá, onde tantos portugueses existem. Nós estamos abertos a qualquer desafio também. A exposição Bacalhau está patente até 13 de março, mas o Museu Marítimo de Ilhavo está aberto para visitas todos os dias, exceto às segundas-feiras.